o joelho, inclinem um pouco as costas para trás, os ombros bem afastados das orelhas, foco, vamos levantar a perna direita agora. Fazemos mais uma. Ok. Vamos relaxar só um bocadinho. Agora, claro, vamos calçar os dois pés. Já sabiam, não é? Não se esqueceram ainda. Estiquem os dois joelhos. Mantenham e voltem. Sem ficar com os pés no chão. Expirem em cima e inspirem em baixo. Convém-se salientar que a toalha ajuda imenso nos exercícios. Com o tempo, vamos trabalhar sem toalha, fazer tudo igual sem toalha. Mais duas vezes, mantenham ainda os ombros bem longe das orelhas. Fica. Vamos tentar tirar a toalha dos pés. Quem conseguir, com as pernas esticadas, trabalha com as pernas esticadas e levanta os dois braços junto à cabeça. Mantém, só estou a contar até 10. Já vou no 7, já vou no 8, já vou no 9 e já vou no 10. Ok. Relaxa um bocadinho. Vamos fazer o roll down. Estiquem as costas para a frente. Agora enrola a coluna vértebra por vértebra para o tapete. Faz mais uma vez, sem saltar nenhuma vértebra no tapete. Muito bem. Agora vamos pôr a nossa toalha atrás da cabeça e vamos trabalhar com ela levantada, os dois joelhos para cima, cotovelo contrário ao joelho, expira, faz a força, inspira e expira. Inspira na troca, expira ao tocar com o cotovelo no joelho. E somos um. Muito bem. Vamos tirar a toalha.
Ok? Agora de barriga para baixo. Ainda com a toalha. Hoje não largamos a toalha. Vamos contrair os glúteos, colocar as pernas na largura das ancas e dos ombros. Contrai bem glúteo, peito abdominal. Vamos tirar a cabeça do chão. A não ser que tenha muita tensão no pescoço. Aí já podem trabalhar com a testa apoiada no tapete, está bem? Como eu não tenho, eu vou trabalhar com a cabeça levantada. Atenção à toalha. Vou levantar o meu braço direito com a perna contrária. Mas tenho a anca apoiada no tapete. E vamos. Perna contrária ao braço. Inspirem para baixo, expirem para cima. Podemos fazer mudança de ritmo. E mais rápido. Com a anca ainda colada ao chão. Tá bom. Vira a cabeça para o lado, relaxa um bocadinho. A anca para um lado e para o outro. Trabalhar com os braços para trás. Ok. Palma da mão virada para baixo. Atenção. Vamos juntar as duas pernas. Continua a arrumar a anca no chão. Vira a cabeça para baixo. Tirem-na do chão. E tirem também as pernas. Levanta a toalha. E vamos. Inspirem pelo nariz. Expirem pela boca, sem olhar para a frente. Continuem a olhar para baixo. Arruma o queixo, o peito. Levanta mais um bocadinho os braços. Força, energia. Inspirem pelo nariz, expirem pela boca, mais 4 vezes. Só mais uma, aguenta. Ah, bom. Relaxa. Balança um bocadinho outra vez, para um lado e para o outro. Vamos fazer uma prancha. Os cotovelos em cima da toalha. Vamos levantar a nossa anca. Já tenho os pés retidos lá em baixo. E já estou a arrumar o meu umbigo nas costas. Olha o espaço aqui entre os ombros e a cabeça. Vou tentar descolar, mas se acharem muito puxado, não tirem os meios do chão, está bem? Podem trabalhar em prancha, meia prancha. Tentando reduzir sempre o diâmetro abdominal. Se quiserem afastar um bocadinho os pés, fica mais fácil também. E vamos respirar pelo nariz e pela boca novamente. Esticam o pescoço sem levantar o queixo. Inspira, expira.
às 4 respirações, nasal, bucal, está bem? Sem deixar cair a anca. Sentirem falta de força, leve os joelhos lá em baixo. Três, dois, e vamos relaxar. Joelhos no chão, empurrar a toalha para a frente. Vamos novamente dobrar a toalha para fazer uma almofada, imitar uma almofada. Ok. Podemos começar pela perna esquerda, tanto faz. Colocamos a mão em cima da toalha. Vamos fazer círculos com a perna esquerda, está bem? A mão pode estar na anca, mas também pode estar na nuca, como queira. 10 círculos para um lado e 10 círculos para o lado contrário. Olha a postura dos ombros, lembram-se? Sempre afastados das orelhas. Mude direção, mas com o pé lá em cima, pés. Sempre a respirar. Tá bom. Podem sentar em cima dos joelhos, relaxar as ondas dos ombros e da cervical. Vamos passar para o outro lado. Até a perna e vamos correr. 10 vezes num sentido, 10 vezes no outro sentido. Passando a abdominal sempre contraída. Vou mudar a direção, mas com a perna lá em cima. Relaxa novamente, ombros, cervical. E agora vou esticar novamente a toalha. Vamos trabalhar as pernas. Fiquem nessa posição, em cima dos calcanhares. Se tiver dificuldade em fazer o próximo exercício, pode pôr a toalha em triângulo, está bem? Ela fica maior. Como veem, fica maior. Eu gosto mais apertada, por isso vou trabalhar com ela no seu estado normal. Atenção. Vamos subir. E puxar atrás. Tenho os glúteos contraídos. Os abdominais. É mesmo para sentar. Sento, levanto. Com as nádegas apertadas. Sabe bem, não é?
Mais duas. Vou ficar em cima agora. Agora vou passar a toalha aqui à frente. Dou uma voltinha com as mãos para ela ficar mais pequena. E vou inclinar o corpo sem dobrar a anca desta vez. Para um lado, para o outro. Aí as pernas e volta. Outra vez. Inclinação do tronco, tem os glúteos contraídos e toda a parede abdominal a trabalhar. Assim como as pernas. Isto é muito puxado, não é? Para voltar. Convém não apertar muito. Não ficamos aí com umas dores um bocadinho chatas. E continua também uma vez. Contrai tudo. Abdominal, glúteos. E relaxa. Lá em baixo. Empurra novamente a toalha para a frente. Pernas, os pés na largura das ancas, estica-se. Mantenham, só mais um bocadinho. Vou levantar os calcanhares, dobrar os dois joelhos, esticar os joelhos e pôr os calcanhares lá embaixo. Vai, levanta os calcanhares, flete os joelhos e estica as costas. No final do exercício, no chão, está bem? Estão levantados, no final é que põem os calcanhares apoiados. E vou fazer só mais uma. Fica, os calcanhares apoiados. Ou não, não tem. Vou conseguir ainda. Ok. Olha os braços para trás. Relaxem só um bocadinho. Agora vamos pôr a toalha à volta aqui dos tornozelos, está bem? Estão a ver? Passa a toalha à frente dos tornozelos. Vamos-nos deitar. Conseguiram? Tentem cortar o mais possível a toalha com as mãos. E com umas pontas grandes. E vamos inspirar pelo nariz primeiro. E agora expirar. Levanta a perna. Deixa só a bacia no chão. Levanta bem o peito. E volta. Aqui podem rodar a cabeça para o lado para relaxar um bocadinho. Na próxima. Aproxima novamente o queixo
do peito e estira. Estica o cotovelo. Não vira muito a cabeça para cima. Tem que olhar para o chão. Agora roda a cabeça para o outro lado. E relaxa no chão. Mais uma vez. Mais uma. Expira na subida. Roda a cabeça. E mais esta. É a última. Esta um pouco mais alta. Vamos lá. Pronto. Tira a toalha. E relaxa outra vez. Barriga para cima. Vamos esticar a perna esquerda no chão. E pôr a toalha no pé direito. Alonga. Agora vem a parte boa. Só com a mão direita. Vamos movimentar a perna à direita. E outra vez à direita. Vem para a direita. Mais uma. Se tiverem dificuldade em manter as costas no chão nesta posição, podem dobrar a perna contrária, está bem? Vou fazer mais uma vez. Expira. E agora, ainda a mesma perna, mas mudamos a mão, está bem? Mão esquerda, à direita no chão. Vou levar a perna para o outro lado. Inspira para cima, expira para baixo. Mais uma, podem olhar para o outro lado, virar a cabeça para o lado contrário. E mudamos de perna. Essa vai para baixo, ou fletida ou esticada. Agora vou usar o mesmo braço da perna, está bem? Braço esquerdo, braço esquerdo. E vou abrir. Como é bom! Estira e expira. Tenta não tirar a coluna do chão, está bem? Tem sempre pressão atrás. Não larga a pressão. Mais esta, são quatro vezes. Sem dobrar o joelho. Joelho bem esticado. Agora sim. Perna com o braço contrário à perna. Inspira para cima, expira. E tem que levantar um bocadinho a lombar, claro. Vai? Ok. Abraços dos joelhos. Descalçar os dois pés.
Vamos esticar as duas pernas. Tenta levantar um bocadinho. Dobre os dois cotovelos. Se conseguir esticar mesmo os joelhos, estica. E volta. Estica a cervical. E vamos outra vez à lombar. Só mais uma vez. Empurra com a toalha. Ok. Vira para o lado. Saiam do tapete com toda a precaução. Vamos pôr a mão direita no chão e enfiar o ombro esquerdo lá para baixo. Muda! Ok. Agora vou ficar de costas. Vamos só esticar um bocadinho a zona dos ombros e das omoplatas. Toalha nas costas. Vamos levantar os dois braços. Dobrar o cotovelo. Não chega. Dá mais uma voltinha aqui à toalha, tá bem? Braço direito tem que ir bem lá para cima. E o esquerdo estica-se lá na direção do teto. Faz mais uma vez, mesmo braço, tá bem? Se quiserem encurtar a toalha, encurta mais um bocadinho. Puxa, mexe lá para cima. À direita, à esquerda também, claro. Pronto. Outro lado igual. Encurta bem a toalha. E vamos levantar. A mão fica no meio das omoplatas. E o outro braço estica para cima. Alivia um pouco. Se quiserem encurtar mais um pouco a toalha, encurta. E vai. Puxar outra vez. Boa. Agora o contrário. Se quiserem dobrar a toalha em duas partes, dobra. Empurra agora a toalha para baixo. Dobre o cotovelo de cima, agora fica soltinho. Empurrem o vosso braço com a cabeça, tá bem? Tem que olhar para a frente e empurrar o braço para trás com a cabeça. Faz o outro lado. A mão de baixo. Estica bem a toalha. E agora vou empurrar o braço que está suetido para trás, com a cabeça a ajudar. Ok. As mãos no chão. Vamos crescer. Para cima, enrolar a coluna no máximo e
volta. Expira, expira para cima, expira, expira. Reduz o diâmetro abdominal. E volta. Só mais uma vez, está bem? Vai. Puxa, mais gente possível. Conseguem tocar com as almofadas no teto. Boa. Tira os joelhos do tapete. Vamos desenrolar vértebra por vértebra. Se toalha. Relaxem os ombros, os braços, as mãos. Terça-feira que vem, há mais. Apareçam, está bem?